Como a gente pode ver, viemos traçando nossas metas e alcançando, e hoje estamos aqui no dia mais especial de nossas vidas. Que eu possa ser a pessoa que vai fazer você feliz o resto da sua vida. A partir dessa data, espero e peço a Deus que possa nos abençoar para que eu consiga te fazer a pessoa mais feliz da vida. Te amo muito. Hashtag te espero no altar. Vamos fazer o juramento do dedinho, juntar o meu midinho com o seu midinho. Então fechou, o trato tá feito. Aqui não tem assinatura, a gente sela com besta. Esses dois corações que se fundem e se tornam um hoje, seja assim. Encarar as dificuldades com alguém do lado é sempre muito mais fácil. Ser feliz, lembre-se, não é ausência de dificuldades, de problemas, mas é juntos encará-los.